Só que Master apresenta a gaiola para a codorna modelo Isabela. Ela é vendida já com a base, com os rodízios, tá? Ela tem aqui embaixo as rodinhas. A base dela, ela separa da gaiola. Ó, você pode separar a base da gaiola para fazer a limpeza. Ela possui a bandeja coletora de dejetos aqui embaixo. O piso é desnivelado, então o ovinho vai rolar até aqui embaixo para você recolher. O coxo é uma calha feita em chapa de zinco. Na lateral é PVC. O encaixe é muito simples, é bem, bem fácil o encaixe. Muito rápido também para você fazer a manutenção aí. A porta é do tipo, é com molas, a porta é bem simples também, ó. A porta é com mola para você fazer. Pegar as aves e pôr aves, etc. A divisória central, também é removível. Você pode retirar a divisória e usar a gaiola inteira, ela é encaixadinha aqui. E o bebedouro fica aqui atrás também, para você pôr água, que é do tipo calha. Mesmo sistema de encaixe também do comedouro. Tá aí. A gente está à disposição para o que vocês precisarem, dúvidas, aí você pode usar o espaço de perguntas ou pelo e-mail. A gente está à disposição. Um abraço.